Olá, e é dessa forma então que você faz para retirar o som de carregamento no Poco X7. Configurações, som e vibração, mais abaixo, configurações adicionais. E agora, pessoal, temos aqui reproduzir o som quando não for quando o carregador for conectado. Então, se você não quer que saia som para quando você colocar o seu Poco para carregar, é só desmarcar essa caixinha. Desmarcado, ele não vai sair som quando você colocar ele para carregar. Espero que esse vídeo tenha te ajudado de alguma forma e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.